nossa música é assim deste sábado está especial. Vamos celebrar junto com a Assembleia Legislativa do Estado os 40 anos da primeira Constituinte que deu vida e direção ao recém-criado Mato Grosso do Sul. Vamos ouvir os servidores Severina, Jericó, Picarelli e os deputados Barbosinha, João Henrique, Onevan de Matos e o presidente da casa, Paulo Correia. O deputado constituinte Walter Carneiro e o decano Londres Machado, que foi o presidente da época e atua até hoje como parlamentar. A história do nosso jovem estado contada e recontada ao som de música, muita música. Quem te viveu? Nossa música é assim, edição número 226, neste sábado, das 11 ao meio-dia, na Educativa FM 104,7 e portal da educativa.ms.gov.br.